português, the regular verbs end in AR, ER and IR. Let's see some examples. Estudar, escrever, assistir, nadar, beber, abrir. Verbos regulares no presente. Let's conjugate. AR, morar. Eu moro. Você, ele, ela mora. Nós moramos. Vocês, eles, elas moram. ER, beber. Eu bebo. Você, ele, ela bebe. Nós bebemos. Vocês, eles, elas bebem. IR, abrir. Eu abro. Você, ele, ela abre. Nós abrimos. Vocês, eles, elas abrem. In the first person, eu moro, bebo, abro. Always ends with the letter O. It doesn't matter if the verb ends in AR, ER or IR. In the plural, vocês, eles, elas, we always put the letter M. Moram, bebem, abrem. Responda às perguntas abaixo. Reply to the questions below. Você mora no Brasil? Moro. In Portuguese, we don't use the word sim to answer a question. We use the verb. We reply with the verb in the affirmative. E ele? Mora. Você bebe muito café? Bebo. E eles? Não bebe. In a negative answer, we use the word não two times. Não bebe. Você assiste a televisão? Assisto. E Maria? Não assiste, não. Sometimes we use three nouns. Não assiste, não. But you can answer as well. Não assiste. Você escreve muitos e-mails? Escrevo. Você parte cedo para o trabalho? Parto. E eles? Partem. Você gosta do Brasil? Gosto. E elas? Gostam.